Creio que isso não é nada suspeito, é? Thank you.
Estou aqui há 3 semanas e nunca ouvi sair daquele quarto. Não conheço nem ter as escadas. Dedicado ao trabalho, então. Observado. Eu acho que ele nem sabe que estamos aqui. Senhor Germain, o ferreiro? Graças a Deus. Eles me mantêm preso há meses. Por favor, tire-me daqui. Primeiro, eu preciso saber sobre isso. Nós não temos tempo. Vou contar tudo o que eu sei depois de sairmos. Mas precisamos ir antes dos guardas voltarem. Muito bem, vamos. Não! Eles estão vigiando a entrada da frente. Precisamos descer as escadas e atravessar. Segue-me, então. E fique em silêncio. Melhor continuarmos. Sim, certamente. Espera aqui. Melhor continuar. Sim. Espere. Espera um pouco.